sou Júnior Batista, repórter da Tribuna. Hoje nós estamos aqui em Santos e eu vou passar por uma experiência de andar pela cidade, realizar algumas atividades como se eu fosse um idoso. Consultei profissionais da Unifesp e eu coloquei esses aparatos. Então são para simular a perda de audição, um pouco, então são esses tampões. Esse óleo aqui, óleo de bebê mesmo, que eu coloquei nos meus óculos. Eu não tenho um grau muito alto, mas eu coloquei esses óculos para simular a perda um pouco da visão. E depois esses pesos, aqui em cada braço tem 1 quilo, né, de acordo com a minha idade e com o meu peso. E aqui tem 2 quilos em cada perna, né? E segundo os profissionais que eu ouvi da Unifesp, esse seria o ideal para eu simular mobilidade, né, mobilidade, visão e audição. Vai aqui eu e o repórter fotográfico Matheus Tagé passar por essa experiência. Está no cruzamento agora da Costa com a Francisco Glicério. Aqui tem o DLT, um grande movimento de pessoas. Faz mais ou menos um pouco mais de meia hora já que eu já estou com os pezinhos, com os acessórios. E já comecei a sentir um cansaço nas pernas, joelho, mas ainda está um pouco tranquilo, né? Dá para a gente pra caminhar. Daqui nós vamos pegar um ônibus para ter essa experiência de como é subir num ônibus, andar, ir até o centro da cidade, fazer mais uma caminhada, como se fosse um dia comum de um idoso. Está finalizando a experiência. Eu estou com bastante dor aqui no tronco, me estalha a coluna às vezes, e o peso do corpo faz muita diferença na mobilidade e a audição, por incrível que pareça, também, porque eu não ouvia os carros de longe, eu ouvia já quando eles estavam próximos de mim. Realmente é bem difícil você caminhar na rua. No começo foi fácil, depois vai pesando, a perna pesa, o joelho dói. Então fica aí essa experiência. Eu acho que a gente tem que valorizar cada vez mais a mobilidade dos idosos, é preciso pensar nisso. E o restante da matéria vocês conferem aí no site da Tribuna. Valeu!